Sorria, sorria, é tempo de sorrir, sorria. Estamos de volta gravando aqui, depois desse período de férias, já estamos a todo vapor e mais uma edição da Rafsani Responde está sendo gravada neste momento. E se a sua pergunta que você enviou, ou pelo direct do Instagram, ou pelos comentários dos nossos vídeos e lives no YouTube, se essa pergunta que você enviou está nesse vídeo, você só tem um jeito de saber. Não saia daí. Primeira pergunta é a pergunta enviada pelo seguidor Rodrigo Ackerman. Rabino, entrei pela primeira vez numa yeshivá e fiquei assustado. Os alunos estudam gritando? Eles estão brigando? Rodrigo, não se assuste, porque este método de estudo, ele é muito singular. Provavelmente você viu os alunos estudando em dupla. Essas duplas são as havrutot, são os pares. E quando você estuda em havruta, você com o seu colega, um estudo em dupla, ele é um estudo preparatório, na maioria das vezes, aonde estão sendo analisados os principais tópicos daquela sugiá talmúdica, daquele assunto do tratado do Talmud. Depois os alunos entram no shiur, numa aula onde eles vão se aprofundar depois desse estudo preparatório, onde eles vão compreender de verdade e a fundo todos os segredos que estão por detrás daquela página da Gemara. Depois da aula, eles fazem hazará, em dupla também. Hazará é uma revisão de tudo que foi ensinado naquele shiur, naquela aula. Eu vou te explicar o que te chamou a atenção. Esse método, ele incentiva as discussões. O que significa isso? Incentiva as discussões no sentido que um colega precisa justificar o seu ponto de vista com argumentos. E esse método, ele contribui com o desenvolvimento de raciocínio, com as habilidades de expressão e também colabora muito para a memória desses jovens. Além disso, ele cria uma cultura onde é possível discordar e, ao mesmo tempo, compreender o outro ponto de vista e conviver em paz com o seu colega. No momento do estudo preparatório, às vezes, um vai enxergar de uma maneira, interpretar de uma forma, e o outro vai achar que ele está errado. Não, não é assim! E essa discordância, ela é saudável para o cérebro e também os torna mais independentes. Não é uma briga de raiva, e sim é o calor do estudo. Ritcha de Oraita é o fervor da Torá no coração desses jovens. E nem sempre os professores devem dar tudo de bandeja para os seus alunos. Os alunos não devem ficar de braços cruzados e de forma passiva só receber, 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 receber. Não. Deve existir o espaço para o esforço e para a criatividade. Quem está assistindo talvez estranhe, puxa, mas como é que dá para se concentrar com tanto barulho? Não atrapalha de forma alguma. Aquela dupla, aquele havruta está totalmente compenetrado em seus estudos e com o tempo aquele barulho ele colabora para a concentração, ao ponto que quando você está num lugar muito silencioso, você sente falta de toda aquela avirá, de todo aquele ambiente do limud da Torá, do estudo da Torá. Ah, que saudades que eu tenho da minha época de yeshiva. Next question, seguidora, Shira Peranovich. Rabino, 613 mitzvot
São muitas. Posso cumprir só algumas? Vamos lá. Shira, presta atenção. As mitzvot, os preceitos, essas ações, são os fios usados para compor o tecido que irá fabricar a vestimenta da nossa alma no mundo vindouro. Diz o Zohar, obra máxima da Kabbalah, cada mandamento cumprido em vida terá o seu papel na composição da roupagem espiritual. Eu vou explicar. Assim como você se alimenta, você almoçou hoje, vai jantar ou vai tomar café, não sei que horário está assistindo esse vídeo, você também precisa alimentar a sua alma. E as mitzvot, os preceitos, eles são o alimento da nossa alma. Os 613 preceitos, as 613 mitzvot, são o alimento espiritual para a nossa neshamá, para a nossa alma. Por que 613? Porque cada mandamento ele está conectado, ele está ligado a cada uma das 613 partes que compõem o corpo humano. Ou seja, cada parte do corpo físico possui o seu paralelo na dimensão espiritual. Portanto, cada mandamento efetuado por um desses órgãos físicos alimenta aos seus correspondentes espirituais, respectivamente. Diz o grande cabalista Rav Chaim Vital, um dos principais alunos do Arizal, no seu livro Sharei Kedushá, que depois dos 120 anos, ao deixarmos a nossa veste material, a alma usufruirá dos mandamentos cumpridos em vida. E dessa forma, ela vai tecer a sua nova roupa, o seu novo manto, que a elevará daqui para frente. Ah, mas você deve estar se perguntando, puxa, mas dos 613 existem aqueles mandamentos que nós não temos como cumprir hoje, depois do Hurban Beit HaMikdash, depois da destruição do templo. E existem mandamentos que só estão conectados ao homem e não à mulher, à mulher e não ao homem. Existem certos mandamentos que durante a vida as circunstâncias não possibilitaram cada um de nós de cumpri-los. A Kabbalah tem resposta para isso também. Os mandamentos que estamos impossibilitados de cumprir, cabe a nós estudá-los. E esse estudo sobre essa temática alimentará seus respectivos órgãos espirituais. E através das transgressões acontece o oposto. Por isso que cada um vestirá a sua vestimenta que ele mesmo costurou em vida. É muito desagradável uma alimentação física nesse plano, mas imagina a vergonha que será no Olam Habá, no mundo vindouro, se alguma parte do seu novo corpo, da sua nova roupa, estiver faltando. Como será desagradável. Está aí a importância do cumprimento de todas as mitzvot. Essa é a dívida. Eu terminei a última edição do Rav Zani Responde aqui no YouTube lendo uma pergunta que foi enviada. O Yankala me cortou porque não havia mais tempo, então responderei ela agora. Foi a pergunta do Moacir.Correa Jr. Rav, existe judeu negro? Claro que sim. Mas eu não entendo essas questões e muitas pessoas tentando rotular e incitar e de uma certa forma criar uma narrativa. Óbvio que existem judeus negros. Pessoal, até me arrisco a dizer que no passado a maior parte do povo judeu era negro. Moshe Rabbeinu, Moisés, casou com uma mulher negra e a Torá
enfatizou a beleza dessa mulher, que era uma mulher bonita e atraente justamente por ser negra. Hoje o povo judeu na atualidade é descendente principalmente de duas tribos apenas. A tribo de Yehudá e a tribo de Beniamim. As outras 10 tribos, nós não temos notícias sobre elas. Alguns também descendem da tribo de Levi, os Coanim e os Leviim, mas o povo judeu da atualidade descende principalmente dessas duas tribos que eu falei. Mas antigamente, com certeza, boa parte dessas 10 tribos eram negros. A sua pergunta é se hoje existem judeus negros? Claro que existem. Eu posso falar o nome daquele cantor, Nissim Black. Conhece, Yankala? O Nissim Black, cantor de rap. Nissim Black, eu me encontrei com ele num congresso do Olami na Espanha. Uma grande figura, uma figura extraordinária. É, o príncipe, lembra do príncipe? Qual o nome do príncipe, Yankala? Nathan Gamedzi. Ele é príncipe de um dos países do sul da África e ele abriu mão de tudo, de toda a realeza, se converteu ao judaísmo. Ele dá palestras, a história dele é emocionante. Entre outros, você tem em Israel vários e vários judeus negros. A cor de pele não significa nada. Todos nós somos irmãos e todos nós somos não a figura que a gente vê no espelho, e sim a nossa essência, a nossa alma. E nenhuma cor significa que essa pessoa é amaldiçoada. Não. Abençoado é aquele que faz o bem. E amaldiçoado é aquele que se afasta dele. Mais uma pergunta, olha só, seguidor Marcelo Birimbach. Rabino, a palavra abracadabra é algo judaico? Vou responder para você, Marcelo. Presta muita atenção. A palavra abracadabra... Corta, Rabino. O quê? Acabou o tempo? Acabou o tempo. Não é possível. Bom, eu vou responder, mas na próxima edição dará para você me responder. Fui! Você que chegou até o final desse vídeo, eu tenho um recadinho importante para você. Você sabia que é possível apoiar o trabalho do Instituto Rav Sene de Comunicação Motivacional? Sim! E ainda levar para casa produtos e conteúdos diferenciados e exclusivos? O nosso livro de mensagens de vida, já pensou nisso? Um livro ilustrado com charges em piada, que são as escadas para as mensagens de vida? Um encontro marcado entre eu e você nas suas manhãs, antes de dormir? Momentos aleatórios do seu dia? E o nosso curso online, o Coquetel para o Sucesso, que você vai aprender junto comigo com base na Kabbalah Milenar Judaica, os segredos para o sucesso verdadeiro, o sucesso pessoal, profissional e principalmente espiritual. Então acesse o nosso site que está aparecendo aqui na tela, ravsene.com, seja um aluno do curso, compre o nosso livro, porque toda a verba será revertida em prol das nossas ações sociais, culturais, educacionais, audiovisuais e motivacionais do Instituto Rav Sene de Comunicação. Ah, e quem é aluno do curso terá 25% de desconto na aquisição do livro. O que você está esperando? Acesse logo o link que está aí na descrição desse vídeo!